Gamova. Brodakova sacando. Jaqueline. Arlene levanta. Toque perfeito da Arlene, mas o bloqueio agora sim. Pela primeira vez a Gamova pegou. E pegou a Jaqueline. A gente uma pensa... bola bem previsível também, né? É, porque o passe ficou muito ruim. A Kulova. Gamova fica no bloqueio da Jaqueline. Fibra, jogadora, camisa 12 da seleção. Olha só. Você percebeu o banco do Brasil gritando, espera, é para dar um espera. Gamova, Gamova, fica no bloqueio da Jaqueline. Gamova, Gamova, fica no bloqueio da Jaqueline.